Hoje é celebrado o Dia Nacional de Combate ao Abuso e à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. A repórter Ana Paula Ergang tem mais informações. Boa noite, Ana Paula. Boa noite, William. Boa noite a todos. A data remete a 18 de maio de 73, quando a pequena Araceli, de 8 anos, foi raptada, estuprada e morta por jovens de classe média alta em Vitória, no Espírito Santo. Até hoje, ninguém foi punido. E sobre esse assunto, eu converso agora com o advogado Herbert Alencar. Doutor Herbert, boa noite. Só no ano passado, o Disque 100 recebeu mais de 17 mil denúncias de violência sexual contra crianças e adolescentes. Um número muito alto, né, doutor? Perfeitamente, o número é alto, né? E se nós fizermos uma comparação entre 2015 e 2016, chegou a 37 mil denúncias, né? Realmente é um número assim estarrecedor, né? Mas ainda bem que nós temos, né, cada dia, entendeu, caminhado, né, para que possamos aí conscientizar, né, famílias, entendeu, sociedades, né, a sociedade como um todo, né, para que essa data seja uma data realmente marcada, né, para que todos nós possamos ter consciência de que nós temos que proteger a nossa criança, né, adolescentes, né, principalmente na faixa de 0 a 13 anos, né, e me parece que a pesquisa ela trouxe um dado de que a violência, entendeu, sexual contra criança de 0 a 11 anos, né, que também é uma situação gravíssima, porque é uma criança que está totalmente numa condição de vulnerabilidade, né? Então isso realmente é muito sério. E qual que é o principal perfil das vítimas? Então, o perfil das vítimas são crianças de 0 a 11 anos, né, que sofrem abusos, né, e são crianças que não tenham aí um relacionamento, né, com os pais, né, com famílias, né, com a família, e não conseguem aí, né, ter um acompanhamento mais constante, né, qual o fato que seria isso? Pelo fato dos pais, entendeu, trabalharem, né? Nós vivemos hoje, entendeu, numa sociedade que se busca, entendeu, resultados, né, diários. Então, muitas vezes, essas crianças ficam no cuidado de outras pessoas, né, alheias até o próprio comportamento que essa família tem. E acabam sendo vítimas, né? E qual que é a pena para quem pratica violência sexual contra crianças e adolescentes? Bem, primeiramente, nós devemos falar que violência, seja ela qual esfera seja, instância seja, né? É um crime de abuso, de estupro de vulnerável. E aí, neste caso, a pena ela pode ser de 8 a 15 anos. Ok, muito obrigada pelas informações, doutora Herbert.